Olá galera, eu sou o Emerson da Ótica Curitiba e hoje vamos falar um pouco sobre lente de contato. Você que usa seu óculos de grau, que tem uma hipermetropia, uma miopia ou miopia e astigmatismo, tem a opção de você estar usando junto com um óculos, ocasionalmente, as lentes de contato. Para quê? Às vezes você quer sair, quer ir numa festa, quer jogar um futebol, quer correr, quer fazer um esporte, e às vezes o óculos acaba incomodando. Para isso, nós sempre sugerimos aos nossos clientes que temos lentes de contato para facilitar a sua vida. Nós trabalhamos com as lentes AeroOptics, fabricada pela Alcon. Alcon é uma das maiores indústrias de materiais oftalmológicos do mundo. Elas são fabricadas em silicone hidrogel. As lentes elas vão até menos 4, menos 5, menos 6 graus e fácil adaptação. Também trabalhamos com as lentes tóricas, que são para miopia e astigmatismo ou hipermetropia e astigmatismo, também fabricada em silicone hidrogel. Essas lentes, qual que é o grande diferencial da lente tórica AeroOptics da Alcon? Ela tem dois pêndulos que fixam as lentes tóricas ao olho. Então, ao piscar, às vezes, muitas lentes giram no olho, causando um leve embaçamento. Com as lentes da AeroOptics, isso não vai acontecer, porque elas ficam muito mais fixas aos olhos. E também trabalhamos, para você que gosta de alterar o seu visual, usa o olho, você tem a cor do olho castanho e quer puxar para um verde, quer puxar para um azul, trabalhamos com as lentes coloridas, as lentes descartáveis, mensais, e também elas podem ser feitas graduadas para miopia. Então pode ser no verde, pode puxar para o mel, um verde intenso, um verde mais natural, e fica a seu critério escolher a sua cor de preferência. Aguardo vocês na Ótica Curitiba, seja na loja da Avenida Brasil ou da Rio Grande do Sul, para tirar qualquer dúvida sobre lente de contato. Venha fazer um teste e nos procure. Muito obrigado!